patrocínio merece esta qualidade. Da EPA, preservando o meio ambiente e cuidando com carinho de nossas águas. O governador de Minas, Antônio Anastasi, esteve recentemente em Patrocínio, onde recebeu o título de cidadão honorário e participou do seminário do Café do Cerrado. Durante a entrevista coletiva concedida por Anastasia, a TV Hoje quis saber sobre o processo da Companhia Vale do Rio Doce, que está praticamente paralisado no município. O governador disse que ainda negocia com a empresa. O presidente da Vale me relata que nós temos hoje no mundo uma crise econômica. O projeto é importante, eu tenho sempre a esperança e expectativa que o projeto se desdobre. Nós estamos agora ultimando esforços para a conclusão das questões da fábrica de amônia em Uberaba, e essa fábrica aqui da Vale seria uma boa complementariedade para a de Uberaba. Então, nesse momento, nós estamos nessas tratativas e o governo de Minas não esmoreceu nisso. Estamos insistindo muito com a Vale na continuidade do projeto. Anastasia falou à imprensa também sobre as obras de reforma e ampliação do aeroporto de Patrocínio. Segundo ele, já há data marcada para o início. Já está publicado no nosso Diário Oficial Minas Gerais. A reforma será feita a partir do mês de janeiro. Vai demorar mais ou menos uns 10 meses no ano que vem e nós vamos ter um aeroporto bem melhor. Sobre reclamações referentes ao pronto-socorro de Patrocínio, o governador falou da saúde no estado como um todo. Eu acho que há, evidentemente, um grande esforço de todas as forças, não só de Patrocínio, mas do estado e da União, sempre em prol da saúde. E eu falei aqui no meu discurso há pouco que a saúde é uma demanda infinita. Nós temos investimentos, aumentamos muito, só o orçamento de Minas Gerais, nós praticamente dobramos em 3 anos os valores destinados à saúde e ainda assim é insuficiente. O mesmo ocorre certamente na esfera municipal e também na esfera federal. Então nós temos que continuar trabalhando, sempre com muito empenho, com muita criatividade, para permitir que a nossa população tenha uma saúde melhor. Minas Gerais tem um bom indicador de saúde em relação aos outros estados, especialmente do Sudeste, nós somos o primeiro lugar no Sudeste. Mas ainda sabemos que as necessidades são imensas, não só nas cidades, mas também ao nível estadual e federal. Na área de segurança, o governador entregou viaturas à Polícia Militar. Falou da implantação da nova sede do 46º Batalhão PM em Patrocínio e da integração das polícias de Minas. A segurança ela é muito vital, porque nós temos um dado que é o seguinte: a criminalidade, muitas vezes, ela não diminui, mas ela migra, ela sai de uma região para outra. Então, você tem que fazer um trabalho integrado no estado, com a participação das polícias civil e militar, com o sistema de defesa social, e de tal modo que nós tenhamos o fim da impunidade. E é claro que a responsabilidade pela prevenção é da Polícia Militar. E a sensação subjetiva de segurança, ou seja, as pessoas se sentindo mais seguras, isso depende muito da visibilidade. E a visibilidade, é claro, ela decorre da mobilidade da tropa, que são as viaturas e a presença ostensiva dos efetivos. O governador falou também das dificuldades econômicas causadas pela queda no preço do café e também dos problemas de caixa que o estado enfrenta. É claro que o Minas Gerais não é uma ilha como o Brasil, também não é. Nós temos indicadores de crescimento que estão aquém daqueles que nós gostaríamos. E no caso específico aqui da região de Patrocínio, de Minas Gerais, nós sofremos muito com a questão do preço do café. Se o preço do café estivesse melhor, certamente teríamos condições melhores, não só pelo café em si, mas pelo que o preço alto do café significa no comércio, na indústria e no serviço. Mas estamos esperançosos que o ano de 2014 será melhor que 2013, que é um ano que certamente não deixará saudade na economia.